kids in Harare, there are so many challenges that we're facing with. It feels great to play an important role, a positive role in their lives. My name is Vuyolwe Tukai. I'm a skills coach. I mean, I think any time you show up with a soccer ball, you immediately have 20 friends kind of surrounding you, ready to play a game. And I think it's really exciting to see that play itself out all over the world. I think the language of football is so powerful because it can be applied to what's happening in life, right? You cannot score a goal without your team behind you. If you look at what sort of the planet, if you will, has in common, other than humanity, the next thing, even possibly before gender, might be the sport of soccer. I learned a lot, and I was able to apply everything that was given to me to the soccer field. And when I went in to play basketball, you have to learn to work as a team in a society. You cannot learn how to work by yourself. But if you can work as a team, the key of success will be much higher. One of the things I see around the world, whether it be here in Africa or in the United States, is that, and a lot of times you see young people who, you know, put each other down or disrespect each other and that kind of thing. And I think one of the things we really try and teach is the opposite of that behavior. Respect is one of the key tenets of the curriculum. One of the first things that young people do when they join the grassroots soccer team or join the skills team is they sign a contract to respect one another. And I think that's key to providing that safe space where young people can really talk. Like kids achieve one, let's give them a big key, no? Apresentar para vocês um pouquinho sobre o Instituto Bola para Frente. O Instituto ele tem o objetivo de formar jovens e crianças para o mercado de trabalho e para o futuro, através do esporte educacional. Aqui a gente joga futebol e ajuda muito jovens e crianças a saírem da rua e dar mais motivação a eles. Aqui eu aprendi diversas coisas, como o trabalho em equipe, como a motivação através do esporte, como a liderança, como também respeitar as pessoas. Mas isso mais para frente eu vou contar um pouquinho melhor para vocês. Gente, aqui é a secretaria e aqui é onde são feitas matrículas dos novos educandos daqui. Aqui também, gente, é a cafeteria, é onde a gente toma o nosso café. Bom dia, gente! Nosso lanche, que geralmente é uma delícia, o lanche, são muito bem servidos. Teve uma vez que teve milkshake, olha, foi uma delícia! Galera, olha só, bom dia! Tá fraco? Bom dia! O meu trabalho aqui é com esporte. Né? É o esporte e educação, onde a gente procura trabalhar a disciplina com eles dentro de campo e também fazer com que eles possam levar a escola para a vida. Então, é basicamente isso. Aqui é o que a gente vai sempre buscar e aprender. É saber que no esporte ou em qualquer outra atividade aqui, seja ela cultural, vocês têm que aprender a respeitar o colega, né? É, aqui no Bola pra Frente, a gente aprendeu a conviver com pessoas diferentes da gente, de cores diferentes, de raças diferentes. E o futebol em si nos ajudou a compartilhar experiências de vida, no caso, de culturas, de outras coisas. Bom, aqui é a parte assim que eu amo, é uma parte que eu gosto muito, que é onde fica o campo de futebol. Bom, aqui através do esporte eu aprendi muito sobre liderança, sobre trabalho em equipe e principalmente como respeitar as diversas culturas. Assim, ter um trabalho interpessoal melhor, assim, me relacionar mais em sociedade, que tem sido muito bom pra mim, tem me ajudado muito. Eu sei que vai me ajudar muito mais no futuro. Aqui também eu aprendi muito sobre, assim, você respeitar as diversas pessoas, independente de raça, de cor, de, assim, condição financeira. Tudo que eu aprendi dentro do futebol, hoje eu aplico na minha vida, respeitando os meus semelhantes, enfim, as pessoas de modo geral, respeitando horários,
Eu acho que é muito importante que as pessoas sintam o respeito de minha parte. Eu procuro fazer disso a minha maneira de viver bem.